queridas irmãs, queridos irmãos, começamos mais um programa O Espírito da Letra, analisando a obra do Espírito André Luiz, Mecanismos da Mediunidade, escrita através do médium Francisco Cândido Xavier. Hoje, iniciaremos um novo capítulo, e para iniciar esse novo capítulo, antes de a gente chegar no texto, eu gostaria de dizer uma coisa para você. Você já pensou? Esse livro foi escrito em 1950 alguma coisa, deixa eu pegar aqui a data, 1959. Eu não tinha nascido. Você imagina como era o ensino naquela época, o pouco de escolas que havia, a quantidade de informações que as pessoas não detinham. E que em 1959, através de um médium, que teve até no máximo terceiro ano primário, os espíritos estão escrevendo coisas ligadas a questões da eletrônica, da biologia, que somente agora, no século XXI, já está podendo ser detectada com mais profundidade. E especificamente em relação à mediunidade, que é o capítulo, o livro que nós estamos abordando, Mecanismos da Mediunidade, os paralelos que se fazem em relação às tecnologias ou aos comparativos que André Luiz utiliza, são muito dificilmente plausíveis para a mente de um médium daquela época. E você vai ver no capítulo de hoje coisas interessantíssimas, que eu tenho certeza a maioria de vocês não faz a menor ideia. Vivendo na época do celular, do computador, das energias dos roteadores, dos campos virtuais, dos satélites, dos cabos interoceânicos que levam a fibra ótica para trazer a energia na velocidade da luz. Você não sabe, como eu também, coisas que nós hoje, talvez nas escolas, já possamos começar a aprender algumas noções. Então, esse é um desafio muito grande. Por isso que muita gente não gosta de estudar este livro, também o livro anterior, Evolução em Dois Mundos, porque exige que a pessoa vá pesquisar, vá estudar, vá aprender, como eu tenho que fazer. Então, hoje, o capítulo 9 tem como título Cérebro e Energia. E o subtítulo, nós vamos, hoje não vou fazer resumos, nós vamos apresentar algumas imagens ao longo da explicação, da leitura do texto original. Então, pegue o seu livro, pegue o seu caderno, suas anotações, para você pegar as fontes, pegar as explicações e não ficar perdido. Porque, de verdade, quando nós não conhecemos o assunto tecnicamente, nós, a princípio, achamos mais interessante nos desconectar. Não vou ser eletricista, por que eu vou aprender essa bobagem? Mas quando nós somos médiuns, como temos percepções, e todos nós somos, é muito interessante que você não jogue isso de escanteio. Você aprenda, você pesquise, porque isso vai explicar muitas coisas que acontecem com você, com o seu pensamento, com a sua mente, com a sua energia, e são muito importantes para todos os que estamos precisando desenvolver. Então, vamos acompanhar o texto dessa primeira parte, que é o subtítulo que tem os dizeres, né? Geradores e motores, geradores e motores, geradores e motores. Vai girando para chegar no nosso texto aí na tela. O capítulo 9, Cérebro e Energia, tem o primeiro subtítulo, Geradores e Motores. André Luiz diz o seguinte, olha, na produção de corrente contínua em eletricidade, possuímos geradores e motores capazes de criar força elétrica ou eletromotriz e fornecer corrente no que respeita aos geradores. Os geradores fazem o quê? Eles criam força eletromotriz e fornecem corrente. Ceder potência determinada no tocante aos motores. Os motores, eles fazem o quê? Eles movimentam para que se produza a força que vai mover objetos, mover automóveis, etc. Então, um
cria corrente, o outro gera potência. É o que André Luiz está explicando aqui. E você conhece, sabe o que é um gerador. Você sabe o que é um motor, a diferença de motor e gerador, certo? Geralmente, no nosso automóvel, nós temos as duas coisas. Nós temos um gerador e temos um motor. O gerador, quando o motor está girando, que é movido a combustível, o motor gira determinadas partes. E estes giros, quando são impulsionados pelos pistões, etc., são transferidos a um gerador elétrico, que tem a função de carregar a bateria, de fornecer energia para os faróis. Ele vai sendo movido pelo motor. Ele induz uma corrente elétrica nas partes do automóvel. Era assim nos automóveis mais antigos, né? Os automóveis mecânicos, puramente mecânicos. Tanto é que quando você ia ligar de manhã, se a bateria não tivesse sido carregada pelo gerador, ela não dava a energia elétrica para acionar o motor, que é o motor de partida, movido à energia elétrica. Então, por isso que precisava do gerador para que ele carregasse a bateria, para que no dia seguinte a bateria estivesse carregada, fornecesse energia elétrica para o motor de arranque, para ele mover depois os pistões e a gasolina começar a ser queimada. Olha que interessante. Então, nós temos essas duas questões, gerador e motor. Aí ele continua explicando. Nas máquinas destinadas a semelhantes serviços, nós encontramos o quê? Encontramos os enrolamentos em tambor, que podem ser imbricados, sobrepostos. Podem ser de dois tipos, né? Os sobrepostos e os ondulados, em particularidades técnicas variadas. Existem muitos tipos de enrolamentos. E você vai ver aí, para você entender o que André Luiz está citando, dois exemplos desse tipo de enrolamento. Veja aí. Vocês veem aí um dos enrolamentos. Nessas linhas, vocês estão vendo como que as linhas de cobre são colocadas. E graças a esse enrolamento, que ele vai girar, por isso que é de tambor, ele é redondo, ele vai girar ao redor de uma carcaça magnética. E ao fazer isso, nos fios de cobre que estão ali em vermelho, ele vai começar a gerar uma corrente elétrica. Vai induzir o movimento dos elétrons, como nós já vimos nos programas anteriores. Então, André Luiz está falando que os geradores, os motores, eles muitas vezes estão apetrechados com esses enrolamentos de tambor. Na próxima imagem você terá um pouco mais detalhado. Olha lá, ó. No centro está o enrolamento. É um tambor cilíndrico, tem a carcaça, tem o induzido que gira num campo magnético. Você vai vendo que essa estrutura produz energia elétrica. Esse é um dínamo simples de bicicleta. Aqueles dínamos que você põe na bicicleta para a roda girar e produzir luzinha para sua lâmpada da bicicleta, a lanterna. Então ele está se referindo a esse tipo de enrolamento, no caso aqui. Vamos voltar então ao texto. Anotando a multiplicidade dos aparelhos dessa espécie, lembremos-nos de que os geradores, em sua maioria, são sempre auto-excitados. Interessante essa palavra, né? Preste atenção nela, auto-excitados. Nós depois vamos ver um exemplo disso. E ele continua dizendo, olha, e para consolidar, para tornar mais clara essas imagens comparativas, que são muito importantes, são preciosas neste assunto, nós nos permitimos repetir as figurações já feitas, as comparações já feitas em capítulos anteriores, em torno da atenção e desatenção. Atenção e desatenção. Para fixar com mais segurança o nosso estudo acerca da criação da energia mental e expansão respectiva. Então, ele está dizendo, nos capítulos anteriores, nós já falamos que o médium, para manter a sua estrutura mental em sintonia, ele precisa estar atento, precisa estar em conexão. Quando ele rompe essa conexão, ele perde capacidade de percepção. E isso acontece muitas vezes nas reuniões com os médiums,
que estão em elevação, procurando essa sintonia, como ele disse no texto um pouquinho antes, essa expansão, essa energia mental, essa concentração, atenção e desatenção. Essa atenção, quando ele está interiorizado, com a mente em sintonia, se de repente alguém explode uma bombinha no vizinho, o médium leva um choque. O barulho tira ele da concentração. Ou então, se alguém está abrindo um papel de bala, sabe? Aqueles caras chatos que vão na reunião mediúnica, em vez de ficar quieto em oração, eles começam a aproveitar o escurinho, vai desembrulhando a bala. Isso faz o quê? Ruído entra no ouvido, vai para o cérebro. O cérebro diz assim, tem um barulho estranho. E a mente do médium que está buscando concentração, buscando sintonia, é chamada para prestar atenção no que está acontecendo, porque ela tem que tomar conta do corpo também. Então, a atenção ou desatenção atrapalham o processo dessa autoexcitação. Uma outra coisa que é comum também acontecer é um médium que vai à reunião, mas ao invés de ele estar concentrado, a atenção no que vai estar se oferecendo, ele está pensando no problema que aconteceu com ele, na discussão que ele teve em casa, no compromisso de amanhã, no que ele vai ter que fazer depois que sair da reunião mediúnica, ou seja, o cérebro dele não está sintonizado no que precisa para manter a autoexcitação, acelerando o processo de ligação com o mundo espiritual. Isso tudo nós já vimos em programas anteriores. E André Luiz está aproveitando esses estudos para usar essas imagens para fixar em nós a ideia. Agora, no subtítulo seguinte, nós vamos para uma coisa que eu só fui aprender estudando esse livro, o tal gerador Shunt. O gerador Shunt é um tipo de gerador, porque ele está falando de gerador, né? Agora, esse Shunt é esquisito, falei, que nome estranho, né? Você imagina, em 1959, um médium que foi até o terceiro ano primário falar sobre gerador Shunt, que não era especialista em energia elétrica, não era eletricista, não sabia ligar uma lâmpada na tomada, não tinha, era um funcionário público, né, do Ministério da Agricultura, Chico Xavier, ficava lá fazendo relatórios sobre animais, sobre bois, né? Você vê, então, quanto conhecimento o mundo espiritual vai trazer. Porque ele, como médium, estava em sintonia perfeita. Para que você possa entender o que significa esse gerador Shunt, antes de a gente ir para o texto, eu vou mostrar para você um vídeo, um pequeno vídeo, porque eu tenho que estudar, eu tenho que aprender. Então eu vou pesquisar na internet, eu descobri um canal muito interessante do professor Marco Aurélio. Esse canal, ele dá aulas sobre diversos temas elétricos. E eu acho que é uma boa fonte para você que está em casa querendo entender vários destes assuntos, você pesquisar no canal dele. Existem outros que também fazem, mas ele faz, inclusive, neste trecho que eu vou mostrar para vocês, uma representação gráfica muito interessante do que é esse gerador Shunt, que tem a ver com aquele negócio da autoexcitação, em termos eletrônicos, em termos elétricos. E para que você possa depois entender o que André Luiz vai dizer no texto escrito em 1959, é bom que você preste atenção nesta animação que o professor Marco Aurélio vai estar explicando com a própria voz dele. Vamos lá? Olá, na aula de hoje vamos falar do interessante processo de autoexcitação do gerador de corrente contínua. Bora para a aula! Vamos ao perfil frontal da máquina. Veja o seguinte, aqui eu tenho a bobina de campo enrolado por sobre o estator e no rotor temos o enrolamento de armadura
da máquina. Observe, sabemos que a máquina tem um magnetismo residual. Vou supor esse magnetismo residual nesse sentido. Coloquei setas bem pequenas para representar esse magnetismo residual. Ora, se eu tenho um magnetismo residual, se eu acionar a máquina, eu vou ter tensão induzida nas escovas A e B, com polo positivo e polo negativo. Então veja bem, o que, que eu posso fazer? Eu vou aproveitar essa tensão induzida e vou aplicá-la no próprio campo da máquina. Então vou ligar o terminal A no C e o terminal B no D. E aí vai então circular uma corrente. A corrente vai ser pequena, mas veja, vai sair a corrente da armadura e vai passar pelo campo da máquina. Essa corrente pequena, ela vai magnetizar ainda mais a máquina. Da regra da mão direita, mesmo sendo pequena, vai contribuir com o meu fluxo residual. Então, vou aumentar o campo interno da máquina. Se eu aumentei o campo interno, a tensão induzida é Kφ ômega. O ômega é constante, mas o Φ aumentou. Então, eu aumento a tensão induzida, que por sua vez vai aumentar a corrente. Novamente, a corrente aumenta o campo, que aumenta a tensão, que aumenta a corrente e aumenta o campo, que aumenta a tensão novamente. E aí vai aumentar novamente a corrente e aumentar novamente o campo. E novamente aumenta a tensão, que mais uma vez aumenta a corrente. Mas temos um detalhe aqui. Chega uma hora que satura a máquina. A máquina chega na sua magnetização máxima. Então o fluxo para de aumentar. Se o fluxo interno para de aumentar, a tensão induzida não é Kφ ômega. O Φ é constante, o ômega é constante, a tensão para de aumentar e a máquina entra em equilíbrio. Desses terminais, posso tirar então a nossa tensão terminal. Esse é o processo de autoexcitação da máquina. Legal, né? Olha que bacana, eu fiquei bastante contente de ter aprendido isto. Ou seja, aquele tambor que fica girando, ele está dentro de um componente ferroso, de uma capa, que tem magnetismo. Já é um magnetismo próprio. Todos os metais possuem magnetismo. Agora, quando ele começa a girar, o giro dele produz uma corrente, induz uma corrente elétrica. E a corrente elétrica, nós já vimos anteriormente, que ela também produz magnetismo. Lembra disso? A energia elétrica produz energia magnética. Então ele está mostrando que se você ligar os terminais na estrutura da máquina, que já está um pouco magnetizada, o que acontece? A corrente elétrica, passando pela bobina que está no corpo da máquina, vai produzir uma corrente magnética. A máquina vai ficar mais magnetizada. Quando ela fica mais magnetizada, ela aumenta o campo. O campo aumenta, aumenta a corrente. A corrente aumenta, aumenta o magnetismo e assim vai fazendo um aumento, realimentando o processo. E quando chega no máximo, a máquina entra em equilíbrio. Ela fica autoexcitada e ela não aumenta mais a tensão nem a corrente, então fica tudo equilibrado. Esse é o motor físico. Agora, estranho, né? Por que que André Luiz vai dar um subtítulo num livro mediúnico do gerador Schunt? É. Vamos ver o texto? E agora, prestando atenção no texto, com as imagens que você acabou de ver do canal do professor Marco Aurélio, você vai poder talvez entender mais depressa o que André Luiz está falando. Vamos ao texto. Gerador Schunt. Observemos um gerador Schunt, em que o fenômeno da corrente elétrica é mais acessível ao nosso exame. Vamos imaginar que ele esteja de interruptor aberto, quando o induzido, que é a bobina, começa a girar. Repararemos que aí se plasma, se forma uma pequena força eletromotriz, em vista da formação de magnetismo residual. Essa força que está ali não favorece qualquer corrente circulante no campo, porque está aberto. Porém, se fechamos, contudo, o interruptor, a força eletromotriz, o magnetismo gerado, produz uma corrente no campo, que por sua vez
determina a formação de uma força eletromotriz de sentido idêntico àquele em que se expressa o magnetismo residual, aumentando o fluxo, até que a força eletromotriz alcance o seu máximo valor, de conformidade com a resistência integral do campo. A elevação da voltagem para no ponto em que a linha de resistência interrompe a curva de saturação. Porquanto, acima desta zona, a força eletromotriz gerada é menor do que aquela necessária para sustentar o valor da corrente excitadora. Tudo que ele falou aí é a descrição do vídeo que você acabou de ver. Vai se produzindo o campo magnético, que vai aumentando a tensão da máquina, que vai produzindo mais corrente, que vai aumentando o magnetismo da estrutura, que vai aumentando a tensão da máquina, que vai aumentando a corrente, até que haja um equilíbrio. E esse equilíbrio dá à estrutura toda o seu ponto de neutralidade, em que não há mais como aumentar a corrente, não há mais como aumentar o magnetismo. Tá vendo? Você lê isso daí sem as imagens, você fica, meu Deus do céu, que isso? O cara veio, tá falando hieroglífico. Eu não tô entendendo nada. Mas quando você vai e procura, e você entende como que a coisa é simples, ele está usando essa imagem da autoexcitação de um gerador Schunt para fazer conexões com essa estrutura vibratória da mente humana, no processo mediúnico. Agora, no próximo slide, nós vamos dar o subtítulo cujo texto é Frustração ou Suspensão da Corrente Elétrica. É o terceiro subtítulo. André Luiz diz o seguinte: sempre que a corrente de um gerador não se eleve, a suspensão ou a frustração, ela se deve a causas diferentes, a outras causas, das quais nós salientamos as mais importantes. Quando é que um gerador que está em equilíbrio tem a sua energia suspensa? Ele vai dizer aí. Primeira circunstância, a ausência do magnetismo residual em se tratando de aparelhos novos ou fora de serviço por longo tempo. O aparelho está desligado, o aparelho não foi ainda energizado. Então a estrutura metálica, que é a carcaça ali onde estão os rolamentos de tambor, não está ainda energizada. Portanto, ainda não há esse processo para começar. Segunda hipótese, ligações invertidas no circuito do campo. De vez que, se precisamos de magnetismo de resíduo para que produza a ação adicional no circuito magnético, é indispensável que o campo Schunt esteja em ligação com a armadura, de maneira que a corrente excitadora crie a força eletromotriz que se adicione ao campo residual. Se ao invés de ele ligar o A com o C e o B com o D, ele ligasse errado, não haveria esse processo. Que seria o positivo com o negativo com o positivo. É preciso que a ligação esteja correta para que o fluxo ele entre no sentido que se deve, e não no sentido contrário, que então ele não estaria produzindo a excitação até o equilíbrio da própria máquina. Portanto, ele não produziria essa energia, ela estaria suspensa. Terceiro, resistência excessiva do circuito do campo. Essa resistência é aquela dificuldade da corrente elétrica passar, que é próprio do material. Então ele está dizendo, essa resistência excessiva do circuito do campo, que poderá resultar de ligações inconvenientes ou de influência perniciosa ou prejudicial de detritos acumulados na máquina. Se houver muitas outras fontes, muitos outros elementos que estão interferindo, ou a própria resistência dos materiais é de tal maneira que não permita um fluxo adequado, pode ser que o gerador não funcione. Funcione deficitariamente, não gere a energia necessária. Então ele está dizendo que acontecem, e é isso que você precisa entender neste trecho, acontecem circunstâncias que podem suprimir
ou, como ele disse no título, podem frustrar a corrente elétrica. Isso acontece também, e ele vai citar mais para frente, no processo mediúnico. O nosso cérebro estará sob essa influenciação. Essa frustração, essa suspensão da corrente elétrica poderá ser comparada a esses três casos que ele está citando. Materiais que estão poluindo o processo, ou, como ele disse, ligações invertidas nos circuitos, ou ausência do magnetismo residual na estrutura do cérebro. Interessante. Às vezes a pessoa, eu não estou conseguindo sintonia, não estou conseguindo sentir nada, eu não tenho nenhuma percepção, mas ela pode estar com um problema dessa natureza. Olha que legal. E ele está fazendo um paralelo com máquinas que nós temos em casa, no quintal, na oficina, no lugar onde a gente trabalha. E agora, nós vamos para o subtítulo que vai falar sobre o gerador do cérebro. Agora é a hora de ele começar a combinar as coisas. Vamos lá? Vamos ver o texto. Com alguma analogia, com alguma semelhança, encontramos no cérebro um gerador autoexcitado, um gerador chunte. Nosso cérebro, acrescido na sua contextura, na sua estrutura de avançados implementos, de coisas que um gerador comum não tem, mas que no cérebro ele tem. Implementos para quê? Para geração, para excitação, para transformação, para indução, para condução, para exteriorização, captação, assimilação e desassimilação de energia mental. Tudo isso. Como se um gerador comum desempenhasse não apenas a função de criar força eletromagnética ou eletromotriz e consequentes potenciais magnéticos para fornecê-los a uma certa direção, mas também todo o conjunto de recursos dos modernos emissores e receptores da radiotelefonia, da televisão, acrescentados de valores ainda ignorados na Terra. Tudo isso estaria, segundo André Luiz está falando, todo um gerador daquele que só produz a energia elétrica e energia magnética, tudo aquilo, um gerador daquele tamanho, já viu o tamanho de um gerador, né? Enorme, gordão, pesado, para fazer só uma função ou duas, que é gerar energia eletromotriz e magnetismo. O nosso cérebro, ele faz, mas muito mais. Olha só. Olha o que ele faz. Além de fazer a energia, ele também produz o quê? Todo o acervo de recursos modernos, dos modernos emissores e receptores do rádio, do telefonema, da televisão, acrescidos de valores ainda ignorados na Terra. Mas se você voltar no slide anterior, ele está lhe dizendo, acrescidos da contextura íntima de avançados implementos do quê? Da geração, excitação, transformação, indução, condução, exteriorização, captação, assimilação e desassimilação da energia mental. Como se um gerador comum fizesse tudo isso. Não apenas criar força eletromotriz e gerar diferente de potencial magnético, mas esse gerador fizesse todas estas coisas, emitisse imagem, emitisse som, captasse imagem, captasse som, ajudasse a transferir a energia de um lugar para outro, que é o que o seu cérebro faz. Você já pensou? Se você tivesse no cérebro um gerador só para fazer energia funcionar, você já imaginou o tamanho da sua cabeça. Agora, você já imaginou se a gente tivesse uma máquina feita pelo homem que tivesse que fazer tudo ao mesmo tempo, câmera de televisão, aparelho transmissor de rádio, campo eletromagnético, roteador, tudo junto? Você imagina o tamanho da sua cabeça. Não ia caber no quarto. O povo chama o cabeçudo de caixa d'água, né? Brincadeira com alguns que têm a cabeça um pouco maior. Mas, ó, esse caixa d'água ainda ia ficar com uma cabecinha pequena perto. Se nós precisássemos ter um aparelho que no nosso cérebro está condensado, de tal modo que cabe aqui, mas que o homem tivesse que produzir com os materiais para fazer tudo uma coisa só.
Você já viu o tamanho de uma câmera de televisão? O tamanho dela? O que precisa de fiação, de cabo, de ilhas de edição para a imagem chegar e mandar para outro lugar? Você já imaginou dentro do seu cérebro para fazer isso? André Luiz está falando que dentro do nosso cérebro isso acontece. Mas ele continua o texto. Vamos lá. Erguendo-se ou comandando os vários departamentos do corpo, que funcionam como motores de sustentação, o cérebro, com as células especiais que lhe são próprias, possui verdadeiras usinas microscópicas, das quais as pequenas partículas de germânio que você encontra na construção dos transistores, nos conjuntos radiofônicos miniaturizados, os pequenos alto-falantes mínimos, esse germânio, que é um dos tipos de elementos que existem na Terra, essas usinas microscópicas que o cérebro possui, que nós podemos comparar, como ele diz, a essas pequenas partículas de germânio na construção do transistor em conjuntos radiofônicos miniaturizados. E essa comparação nos dá uma imperfeita expressão do que é o cérebro. É aí, no cérebro, nesse microcosmos prodigioso, extraordinário, que a matéria mental, impulsionada pelo espírito, é manipulada e enviada em movimento constante, produzindo correntes que se exteriorizam no espaço e no tempo, conservando mais amplo poder na aura da personalidade em que se exprime, através de ação e reação permanentes, como acontece no gerador comum, em que o fluxo energético atinge o valor máximo, segundo a resistência integral do campo, diminuindo de intensidade na curva de saturação. Nas reentrâncias de semelhante cabine, no interior desse cérebro, de cuja intimidade a criatura envia as ordens e decisões com que ela traça o próprio destino, temos no córtex, a área cinzenta do nosso cérebro, os centros da visão, da audição, do tato, do olfato, do gosto, da palavra falada e escrita, da memória e de múltiplos automativos em conexão com os mecanismos da mente, compondo, estruturando os poderes da memória profunda, do discernimento, da análise, da reflexão, do entendimento e dos multiformes valores morais de que o ser se enriquece no trabalho da própria sublimação. Nessas províncias fulcro centrais, nesses pontos cerebrais em que essas funções se localizam para formar a individualidade, circulam as correntes mentais, constituídas à base de átomos de matéria da mesma grandeza, da grandeza mental, como acontece na matéria física, em que as correntes elétricas resultam dos átomos físicos excitados, formando em sua passagem o consequente resíduo magnético, pelo que compreendemos, concluímos sem dificuldade, a existência do eletromagnetismo, tanto nos sistemas interatômicos da matéria física, como naqueles em que se evidencia a matéria mental. Olha, eletromagnetismo dentro do cérebro, na matéria mental, porque também os elétrons circulam. E quando a corrente elétrica circula, ela induz magnetismo também em nós. A corrente elétrica que circula nos diversos departamentos das percepções induz magnetismo dentro do nosso cérebro. E agora, no subtítulo que vem, ele vai falar sobre a corrente, essa corrente do pensamento. Vamos ver? O subtítulo você vai ver na tela. A corrente do pensamento. Sendo o pensamento força sutil e inesgotável do espírito, podemos categorizá-lo, classificá-lo assim, a conta de como uma corrente viva e exteriorizante. Ela fica em nós e ela sai de nós, com faculdades de autoexcitação, autoplasticização inimagináveis. Ela mesmo se alimenta e ela mesmo gera imagens, ela se torna plástica.
Não plástica de nylon, mas ela tem forma, ela tem uma aparência. A maneira do gerador Schunt, continua André Luiz, se a mente permanece desatenta, como que mantendo o cérebro em circuito aberto, no mundo intracraniano se forma uma reduzida força mentocriativa, que não determina qualquer corrente circulante no campo individual. Está desconectado, não está ligado àquelas buchas A e B, aqueles terminais, não estão ligados na carcaça, então não gera a energização adequada. Mas, se a mente está concentrada, fazendo convergir sobre si mesma as próprias oscilações, a força mentocriativa gerada produz uma corrente no campo da personalidade que, por sua vez, provoca a formação de energia mental de sentido semelhante àquele em que se exprime o magnetismo do resíduo, aumentando o fluxo até que a força referida, essa força magnética, atinja seu valor máximo, de acordo com a resistência do campo a que nos referimos. Muito semelhante ao gerador. Percebemos, nessa fase, o mesmo fenômeno de elevação da voltagem no gerador elétrico, pois, como no corpo fisiopsicossomático, corpo físico e espiritual, essa corrente mentocriativa se eleva até o ponto de saturação, do qual se alonga com menor expressão potencial no rumo dos objetivos a que se afeiçoe conforme a linha do desejo. O querer induz isto. Olha que interessante. Agora, no subtítulo seguinte, ele vai explicar sobre a negação da corrente mental. Corrente mental, frustração, suspensão, veja só. Pega aí o texto, negação da corrente mental. Do mesmo modo que ele falou da frustração da corrente elétrica no gerador, ele vai explicar agora. A negação da corrente mental. Sempre que a corrente mental ou a corrente mentocriativa não possa se expandir, essa negação está enraizada, é causada por coisas diversas, das quais, como acontece na máquina Schunt, assinalamos as mais expressivas, que são as causas de interrupção dessa negação da corrente mental. Primeiro, a ausência de magnetismo residual, em se tratando de cérebros primitivos, isto é, de criaturas nos primeiros estágios do pensamento contínuo, no reino nominal, ou de pessoas por largo tempo entregues à profunda, reiterada, contínua ociosidade espiritual. Essas pessoas que são há pouco tempo no reino nominal, ou que, estando há mais tempo, não se preocupam nada com o mundo espiritual, elas não têm magnetismo residual. O magnetismo mental não está presente em quantidade suficiente para começar a gerar a corrente mental. Essa é a primeira causa. André Luiz coloca a segunda, vamos ver. Quando circuitos mentais invertidos em razão do monoideísmo, que é a dominação por uma ideia central, uma ideia, a pessoa só pensa naquilo, só pensa em uma coisa, só pensa em alguma coisa que está mantendo o seu pensamento fixo, vicioso, na maioria das vezes agravado por influências obsessivas. Quando isso acontece, não circula corrente. Ele só fica pensando naquela coisa. Você não consegue, uma pessoa que está com ideia fixa, ela não pensa em outras coisas, não pensa em sair daquilo, por mais que você tente ajudá-lo. Então, não circula a corrente mentocriativa. Terceira causa de dificuldade disto. Deficiência na aparelhagem orgânica, por motivo de enfermidade ou perturbações temporárias, oriundas do relaxamento da criatura no trato com o próprio corpo. Então, quando o cérebro está doente, quando tem uma dificuldade qualquer, a corrente mentocriativa não circula também. Existem químicas que estão alteradas, que precisam ser corrigidas, ou existem maneiras de um indivíduo vencer determinados problemas que ainda o mantém num estado de abatimento, de dificuldade. Perturbações temporárias, deficiência da aparelhagem orgânica. Ou seja, o cérebro está com um problema. Motivado por quê? Por doença,
por perturbação temporária ou porque a criatura está desatenta com o seu próprio corpo, está bebendo, usando droga, tudo isso. Ele vai atuar na área cerebral. Olha que interessante. Agora você vai ver algumas imagens de tal maneira tocantes que eu acho que você vai pensar como André Luiz, em 1959, já estava explicando coisas que hoje se tornam tecnologia para melhorar o funcionamento do cérebro, já que o cérebro é um campo elétrico, é um gerador. Veja essas imagens agora na sequência. Olha só o campo elétrico dentro do cérebro. Todos os circuitos estão ali funcionando. É energia elétrica, energia magnética. A energia elétrica gera magnetismo. Veja só, o que é aquele negócio em cima? Parece uma colher, um dínamo. O que é aquilo? Aquilo é um campo magnético, é um ímã. Olha só, ele cria um campo magnético em volta dele, nas linhas vermelhas, que vai induzir no interior do cérebro um campo elétrico, um campo magnético, ou um campo elétrico no interior do cérebro. As células cerebrais, as células do pensamento, começarão a se agitar. Isso é uma tecnologia para tratamento não invasivo, não cortando, não enfiando agulha. É uma estimulação magnética transcraniana. Usa campos magnéticos para estimular as células nervosas cerebrais. Ativação de áreas cerebrais que estão com metabolismo diminuído. Inibição de áreas cerebrais que estão hiperfuncionantes. Veja só como o magnetismo externo é capaz de atuar a benefício da mente, do campo mental. Veja a próxima imagem. Olha lá, ó. Você está com o cérebro, é um desenho, e você vê ali um campo magnético, como se fosse um ímã colocado na área, e aquela área fica assinalada com aquela cor mais rosa, porque ali está se concentrando o campo magnético que está induzindo um funcionamento elétrico. E por fim, veja-se, aí está. Nós temos a cabeça de uma pessoa e temos um aparelho magnético colocado sobre algumas áreas do seu cérebro, fazendo com que o campo magnético produza alteração elétrica no campo mental da pessoa, no campo físico, inclusive. Por quê? Porque o cérebro é uma estrutura elétrica que está vinculada ao mesmo princípio do gerador, que produz magnetismo. E se você produz magnetismo, você induz a corrente elétrica. Olha que legal. Isso é muito bacana. E olha, você imagina, se hoje a gente não entendia o século XXI, imagina em 1959, quando esse livro foi escrito. E foi escrito através de dois médiuns em cidades diferentes, cada um recebendo do mesmo espírito as explicações que são correlatas. Muito bacana, né? Bom, o nosso tempo acabou, infelizmente. Mas semana que vem nós vamos para o capítulo 10, Fluxo Mental. O capítulo 10 vai trazer mais informações a esse respeito. Eu espero você, espero que você tenha apreciado, que você vá fazer como eu faço, pesquise, vai atrás, vai ver como é rica a doutrina espírita para a nossa elucidação, para o esclarecimento e para entendermos que o nosso pensamento é energia e que nós, como seres, podemos emitir, podemos ampliar ou podemos embotar, ficar enrugados, como se fôssemos uma uva passa. Pense nisso. Espero você no próximo programa, O Espírito da Letra. Tá bom? Até lá. Um grande abraço. Muita paz.